Vem amarelinho. Aperta onde? Já tá! De novo, Zé? Vai! Lasca, Zé, agora! Tem que botar o peixe lá dentro. Né? É, dentro do rio, dentro do rio. Peixe, tá tranquilidade. Não quer mais fumar agora, não. Vai! Lasca! Tá da criança, esse peixe morde, viu? Vai! Tá morto aqui, acho que pegou. Ferrou. Puxa!